hours till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And gente, vim gravar um vlog pra vocês, primeira vez que eu gravo vlog pro canal, eu espero que vocês gostem, se gostar, não deixa o seu like, se o meu canal não for inscrito, e hoje, como é que eu vou fazer algo diferente, eu resolvi gravar aqui pra vocês, hoje eu vou lá no supermercado gastar o meu alelo, se você não sabe o alelo, é o cartão que o governo deu, que num valor de 55, que foi? Aí eu vou levar vocês junto comigo, e eu não sei se eu vou ter coragem de gravar lá, mas eu pretendo gravar, né, só não sei se eu vou ter coragem, é a primeira vez que eu vou gravar em público. Então vamos lá. Então, gente, já tô aqui no supermercado, tendo coragem pra gravar. Vou pegar uma caixa de bumbum. Tô indo, gente, com a calculadora pra ir somando, né? Porque é 55 do vale, então eu vou gastar dentro do preço. Aí eu tô olhando aqui o que eu vou coisar mais. Tava procurando a Nutella pequena, mas só tem dessa grande. E a grande é bem cara, R$32. Vai o dinheiro quase tudo do vale. Então nós vamos olhar, outras coisas aqui agora. Vamos pegar essas duas aqui assim. E pegar dois leites condensados. Pegar esse aqui, que é o mais barato, é esse aqui. Eu vou pegar dois. Pegar esse aqui também. Que é chocopate, pegando um desse com esse aqui. Essa fileira aqui eu só vou pegar só isso mesmo. Também pegar um coco ralado. Pra descer aqui assim. Então pega, coloca aqui assim. Não interessa o tamanho. É bem. Ok. Aqui assim, ó, as coisas. Tem a ação. Pega isso aqui. Olha aqui. É pro carro. Pega assim. Pois é, eu tô fumando tudo aqui. Já peguei isso aqui, essas coisas aqui assim. Pega duas. Olha aqui. Outras coisas. Senta. Não sei se eu pego eles. Acho que vou pegar eles. Esse aqui 20.
Eu vou pegar um dessa aqui assim. Isso aqui? É o cookie, eu gosto. Pegar aqui, que é um chocolate. Dois e Black. Eu vou olhar até o negócio de cabelo aqui, não é pra relacionado, né? Mas eu vou olhar também quais as coisas que tem aqui. China. Hidratação de cabelo de queda. Esse aqui é de vitamina. Esse aqui é óleo de argão, tem isso que eu em casa. A e B5. Acho que eu vou pegar só a de queratina mesmo. Eu gosto dessa escovinha aqui, gente. Olha, da Rica, da... Por 3 reais, mas eu tô achando que ela é muito de criança. Aí na próxima eu olho que eu vou pegar. É pra criança mesmo. Eu vou olhando. Nossa, variedade de creme. Antes eu era invocada com creme, mas hoje em dia eu não sou tanto mais. Tô olhando aqui o que pode levar mais. Eu tava olhando se tinha barra de chocolate, mas também não tinha ali na coisa. Agora a gente vai passar lá na boca do caixa, agora vamos ver se o preço que vai dar. Oi, gente, já saí do supermercado, já passei tudo. E quando chegar lá em casa, talvez eu filme pra vocês, se der, eu filme pra vocês o que eu comprei, porque não deu pra me mostrar direito do supermercado. Eu queria ter gravado mais, só não gravei mais porque meu irmão ficou me apressando. E eu não precisava ter pressa, porque agora eu tô aqui... Uma pracinha esperando minha mãe chegar pra nós ir embora pra casa. E eu tô sem máscara, gente, porque não tem ninguém aqui. Por isso que eu tô aqui assim. Então eu vou voltar a gravar aqui pra vocês quando eu chegar lá em casa. Quando eu chegar eu volto a gravar aqui pra vocês. Então, gente, eu cheguei em casa já. Agora eu vou estudar. Eu vou fazer uma atividade. E aqui eu não mostrei pra vocês as coisas que eu comprei, porque eu já guardei tudo. Só tô com esse aqui, só que eu já tô aqui junto comigo. Mas agora eu vou estudar e daqui a pouco eu volto aqui pra falar pra vocês. Então, gente, tô aqui já no outro dia, não gravei mais ontem porque eu não fiz nada ontem, assim, de revelante pra mostrar. E ontem eu tava planejando ir pra igreja, aí eu ia gravar um sarrume comigo pra vocês. Mas como é que eu não fui, aí eu não tive nada pra gravar aqui pra vocês. Agora hoje aqui já é outro dia, agora é 8 horas e agora eu tô aqui. É farinha de beiju, ou tapioca pra aqueles que conhecem como tapioca. Eu conheço como um tapioca e beiju. Aí eu tô aqui esfariando pra fazer depois. E é isso, depois eu volto aqui pra falar com vocês. Aqui, gente, já tô comendo aqui meu beiju que eu fiz de leite condensado e coco ralado. E agora, gente, tô aqui fazendo roteiro de um challenge que eu vou gravar aqui pro meu Instagram. Então, se você não me acompanha no Instagram, vou deixar o link na descrição. Pronto, gente, já fiz aqui meu roteiro. Eu faço assim, da forma que eu entendo melhor. Aqui eu coloquei as partes que eu vou fazer com a mão. E aqui de azul eu coloquei as partes que eu vou fazer da maquiagem. E já fica bem assim quando eu vou gravar. Deixa eu te mostrar. Fica assim, eu preparo as coisas assim, dessa forma. Aí fica assim. E eu já tô aqui posicionada aqui na posição que eu vou gravar. Aí depois que eu terminar de gravar os challenges aqui, eu volto aqui pra falar com vocês. Tô aqui me arrumando pra gravar a parte final do challenge. Aí eu espero que o challenge tenha saído bom, porque também faz tempo que eu gravei esse challenge. Aí já perdi, acho que já perdi a manha de gravar já. Eu tava só gravando a parte da pele, agora eu tô fazendo a sobrancelha e depois eu vou pro olho. Pronto, já fiz a minha sobrancelha, agora eu vou pro meu olho. Acho que eu vou começar usando esse tom aqui assim. Aí, gente, eu vou fazer um quanti quiz, mas é aquele quanti quiz, como foi tão delineado, eu vou fazer isso aqui. Aquele quanti quiz que vai bem assim, ó. Vocês estão entendendo, eu acho. Pronto, gente, já fiz o crunch com isso, ficou bem assim.
Aí eu vou fazer desse lado aqui também. Pronto, já fiz esse aqui desse lado aqui também. Assim, acho que ficou igual. O dois só não ficou igual essa parte do começo. Aí pra colocar um brilho em cima, eu vou colocar o iluminador. Pronto, já passei mais iluminador aqui no delineado. E já passei mais crescido. Agora eu tô aqui passando cola no cílio postiço que eu vou colar. E a parte mais difícil é colar o cílio postiço. Eu terminei aqui a maquiagem, ficou assim. Agora eu vou ali arrumar meu cabelo. Quando eu arrumar, eu volto aqui pra mostrar pra vocês. Já terminei já, gente, de gravar o cheiro. Tirei foto já. Agora já voltei a desmontar eu já, tirar toda essa maquiagem. E eu também fiz até um penteado aqui assim, que não dá nem pra entender o que eu fiz aqui assim. Tentei fazer um penteado que eu vi na internet. Mas não saiu muito bom não, mas no vídeo saiu bom. Vou tirar toda a minha maquiagem, tirar essa roupa que eu coloquei. E vou ali fazer um pré-poo pro meu cabelo e vou mostrar pra vocês o pré-poo que eu vou fazer. Eu demoro, gente, mais ou menos umas 3 horas pra gravar o filme, já tem mais. Não sei desde que hora que eu tô aqui, eu acho que eu tô desde 11 horas. E agora, deixa eu ver que horas são. Agora são 2h40. Eu acho que eu tô aqui mais de 3 horas, então. Aí eu tô tirando o elástico que eu coloquei aqui no meu cabelo. Pronto, tirei aqui o elástico do meu cabelo. Agora eu vou preparar um pré-poo e vou mostrar pra vocês o pré-poo que eu vou fazer. Tô aqui preparando meu pré-poo, gente. Já coloquei aqui uma colherzinha de açúcar. Agora eu vou acrescentar também uma colherzinha de óleo, de azeite de oliva. E também vou colocar uma colherzinha de... Mais ou menos uma colherzinha de glicerina. Ficou assim. Aí agora eu vou adicionar a máscara que eu vou usar do pré-poo. Aqui meu pré-poo, gente. Aí eu vou mexendo pra ele dissolver esse açúcar que fica. Porque eu acho que não é bom passar com açúcar, porque isso pode afinar o fio. Aí eu vou dissolver aqui assim, até ficar sem nenhum grãozinho de açúcar. Ai, gente, meu olho tá aqui preto aqui assim, é por causa da máscara de cílios. Eu lavei o rosto, aí a máscara de cílio manchou aqui e não saiu. Pronto, gente, já mexi até dissolver, eu acho que ela dissolveu tudo. Aí eu vou aplicar aqui rapidinho no meu cabelo. O celular, gente, já tá descarregando já. Já tá em 5%, então ele vai desligar. Então eu vou, depois que eu terminar aqui, eu vou colocar na touca. Aí eu vou esperar alguns minutos, aí eu vou lavar. Aí depois, gente, eu vou voltar aqui pra finalizar o vídeo pra vocês.